Vamos falar agora da doença de Chagas. A doença de Chagas, ela é causada pelo protozoário Trypanosoma cruzi, e o nome dele foi dado em homenagem ao cientista brasileiro Carlos Chagas. Ele identificou o agente causador e descreveu o ciclo da doença. O nome científico do parasita homenageia o médico sanitarista Oswaldo Cruz, que desenvolveu trabalhos de extrema importância na área de saneamento no Brasil. O inseto é esse aqui, o inseto barbeiro, o mosquito barbeiro, como ele é chamado popularmente, e o nome científico dele é Triatoma infestans. Bom, como é que funciona aí todo esse ciclo? Então, o barbeiro, ele é infectado com o Trypanosoma cruzi ao se alimentar de sangue de animais silvestres ou de humanos. O inseto barbeiro é o vetor da doença, tem hábitos noturnos e fica escondido durante o dia, sai à noite para se alimentar. Como que funciona tudo isso? Então, como ele sai à noite, ele pica o rosto da pessoa. Quando ele pica, ele faz cocô próximo ali ao local da picada. Assim, o protozoário presente nas suas fezes, quando entra em contato com a ferida, através aí do buraquinho que fica da picada ou pelas mucosas, ele passa então a corrente sanguínea, contaminando a pessoa. O ciclo de vida do tripanossoma é o causador da doença de Chagas, que vai causar aí diversos problemas. Dentre eles, quando ele chega ao coração, ele causa inflamações que podem levar o indivíduo à morte. Porque ele é chamado de barbeiro popularmente, justamente porque ele vai picar a região do rosto da pessoa. Então, por isso ele é chamado de barbeiro. O diagnóstico da doença, ele é feito com a coleta de sangue e a detenção dos anticorpos referentes ao Trypanosoma cruzi, bem como a detenção clínica das manifestações da doença. O tratamento se dá por medicação na fase aguda, que atenua a reprodução do protozoário, e assim nos sintomas. Na fase crônica, o tratamento é dirigido à saúde do sistema cardiovascular, com medicamentos correspondentes ao tratamento de insuficiência cardíaca por outras causas. Pode haver, em casos graves, o transplante de coração para o aumento da sobrevida do paciente. A prevenção se dá basicamente com o controle do barbeiro, o vetor responsável por sua disseminação. O que que acontece basicamente? Esses mosquitos geralmente vivem em casas de pau a pique, aquelas casas que são de madeira. Eles se escondem aí nas frestas da madeira durante o dia, durante a noite ele pica a pessoa e causa aí danos à saúde. Quando ele fala aí da fase crônica, essa fase é a pior. A pessoa, ela pode ter aí o coração inchado. Quem tem a doença de Chagas, ela não tem cura. Então, se foi picado pelo barbeiro e tem a doença, a pessoa, ela não tem cura. Ela vai ter um tratamento para aumentar aí a sua sobrevida, ou seja, para que ela possa ter alguns anos a mais de vida, mas ela não tem cura. Em alguns casos mais graves, pode ser feito o transplante de coração. Mas para isso você precisa estar na fila e tem uma outra série de exigências aí pelo sistema de saúde. Prevenção, principalmente a saneamento básico, controlar aí o barbeiro, que ele é um mosquito que transmite a doença, e evitar casas de pau a pique. Ah, eu moro numa casa de pau a pique, o que eu devo fazer? Então, eu devo proteger aí as telas, as janelas, portas com telas. À noite, quando eu for dormir, colocar um mosquiteiro aí sobre minha cama, sobre a rede que eu durmo, enfim. O mosquiteiro, para quem não sabe, é como se fosse um véuzinho que vai proteger a pessoa e evitar aí a picada do mosquito. Outra doença é a leishmaniose. A leishmaniose, ela é uma protozoose que afeta cerca de 40 mil pessoas por ano no Brasil, e ela vem sendo uma doença tipicamente tropical. Existem dois tipos diferentes de leishmaniose. A primeira delas é a leishmaniose visceral, e nós temos a tegumentar. Ela é causada por algumas espécies de protozoário flagelado chamado de Leishmania SP. Quem transmite a doença é um mosquito, esse aqui, ó.
mosquito do gênero Lutzomyia, conhecido popularmente como mosquito palha. A principal prevenção para essa doença é a eliminação dos mosquitos transmissores. Para se proteger da picada do mosquito, é indicado o uso de repelentes, telas protetoras nas janelas e portas de residências em áreas de incidência da doença, e o tratamento é de longo prazo e se dá através de medicamentos. Então, ele mostra que, como nós temos dois tipos, a visceral e a tegumentar, então, nos dois casos, ela vai ser transmitida pela picada do inseto. Então, a gente tem aí, um animal, um cachorro com leishmaniose, o animal ou o ser humano, ele vai ser picado pelo mosquito palha. Na leishmaniose tegumentar, a infestação pelo protozoário, Leishmania brasiliensis, doença conhecida no Brasil como úlcera de Bauru, e nessa variedade o protozoário infecta os tecidos da pele e mucosas, causando feridas ulcerosas. Na leishmaniose visceral, a infestação pelo protozoário, Leishmania chagasi, no baço e no fígado, causando mau funcionamento desses órgãos. Então, tanto nos animais como no ser humano, nós podemos ter os dois tipos, tanto a tegumentar quanto a visceral. A diferença são os órgãos que ela atingem, que elas afetam. E para finalizar essa parte, nós vamos falar da malária. A malária é uma doença endêmica de regiões tropicais e subtropicais, causada pelo protozoário do gênero Plasmodium e transmitida pela fêmea do mosquito pertencente ao gênero Anopheles. A pessoa contaminada tem como principal sintoma a incidência de febre entre 39 e 40 graus, em ciclos de 48 ou 72 horas, dependendo da espécie do protozoário que infectou o indivíduo. Além da febre, verifica-se fadiga, vômitos, dores de cabeça, podendo evoluir para casos mais graves. Atualmente, há medicamentos eficientes contra o protozoário, os quais, uma vez detectada a infestação, são ministrados ao paciente para eliminação do parasita. A principal prevenção da malária consiste em combater a proliferação do mosquito e impedir a sua picada. Entre as medidas contra o mosquito estão a eliminação de criadores naturais e artificiais, o uso de substâncias repelentes e de proteção física, como telas em janelas e portas. Segundo a OMS, em 2010, havia 216 milhões de casos de malária em todo o mundo. Só no Brasil foram registrados mais de 260 mil casos da doença, sendo 97% da incidência restrita à região amazônica. Essa é a parasitose tropical mais comum responsável pela morte de muitas crianças nos países em desenvolvimento. E de acordo com a OMS, a cada 30 segundos morre uma criança com menos de 5 anos no continente africano em decorrência dessa doença. E aqui ele mostra pra gente o mosquito transmissor da malária, mosquito do gênero Anopheles. Como tudo isso acontece? Então a pessoa é infectada através da picada do mosquito. O mosquito transmite então para a pessoa e aí inicia-se o ciclo. O mosquito infectado alimenta-se de sangue de uma espécie, geralmente durante a noite, e esse mosquito ele sobrevive em regiões de altas temperaturas e necessita de corpos de água doce limpa para que ele possa se reproduzir. O mosquito infectado pica o ser humano e o protozoário acaba entrando então na sua corrente sanguínea. O protozoário se deposita no fígado, onde o desenvolve e se reproduz. Os glóbulos vermelhos são atacados. A pessoa é picada e o segundo mosquito é infectado. Esse segundo mosquito infectado transmite para uma nova pessoa. E assim continua o ciclo de vida deste protozoário. Nós vamos finalizar essa primeira parte com exercícios. Página 166 toda. 167, 4 e 5, 168, 2 e 3 e 169, 4. Então, vou repetir: 166 toda, 167, 4 e 5, 168, 2 e 3 e 169, o exercício 4.
Tudo bem? Bons estudos.